Entre 1922 e 1947, a Palestina permanece sob o controle inglês depois de séculos de domínio otomano. São décadas marcadas por tensões entre a maioria árabe, a minoria judaica e o mandato britânico. Líderes sionistas incentivam a compra de terras e o povoamento por judeus. Palestinos exigem governo próprio. Em 1947, a ONU aprova o Plano de Partilha da Palestina, solução que permite a criação do Estado judeu. A partilha destina apenas 43% do território aos palestinos. Israel nasce em 1948. Seis países árabes contrários ao novo Estado invadem o território. Israel impõe a violência contra cidades e aldeias palestinas. 600 mil palestinos são obrigados a deixar suas terras e propriedades. Para Israel, a posse do território da região é um direito histórico. As guerras com os países árabes e a resistência palestina contra a ocupação justificam as ações militares israelenses diante do mundo. Hoje, 5 milhões de palestinos vivem em apenas 12% do território original. Outros 6 milhões estão espalhados pelo mundo. Sem o direito de retornar. Primeira pátria é a mãe, a Palestina, realmente. Mas eu considero o Rio Grande do Sul a minha segunda pátria. Eu me sinto bem aqui, principalmente em cidade uruguaiana. Adquirimos um patrimônio, construímos a casa. E a gente é parte, né, do povo do Rio Grande do Sul. Nossos filhos são nascidos aqui, meus irmãos são todos nascidos aqui no Brasil. Sou eu que sou nascido lá na Palestina. Então comecei a ajudar meu pai. E continuei gostando do comércio. Eu tenho uma família, dei um estudo para meus filhos. Deus me deu o que eu mereço mais ainda. Eu não posso queixar, graças a Deus. Comercial Buenos Aires, bom dia. Tem de tudo. Temos algumas coisas que estão na promoção, só pode vir olhar. Essa foto aqui, realmente é a melhor lembrança. Essa, acho que eu tinha 7 anos nessa época. Eu não sei se tu pode perceber que esse cara sou eu, né? Como Roberto Carlos disse, esse cara sou eu. Olha só. Olha, eu lembro dessa época coisas boas, realmente. Eu só brincava, não tinha compromisso nenhum. Era só jogar bola. Tu tem que ensinar teus filhos na adolescência, porque é nessa idade que você forma uma geração. Eles têm que estudar a língua deles, saber que eles são brasileiros, tudo bem, mas eles têm que saber que são de origem palestina. Então eu fiz o que meu pai fez com meus irmãos, eu fiz com meus filhos. Aqui é meu pai, aqui é eu, aqui é meu filho Mustafa, aqui é meu neto Mohamed também, Mohamed Neto. Primeira visita foi em 1984, com o pai. Ficamos aqui com os avós, comecei a estudar, gostei, dei uma continuação no assunto. Claro que na época, com 14 anos, é difícil se acostumar, mas eu fui me acostumando com a ajuda dos parentes, avós, primos, primas, e fui aprendendo a língua árabe, que não é fácil, mas é a nossa língua, é a língua tradicional. O que me ajudou foi eu ser um bom jogador de futebol na época. Então era o mimoso da escola. O pessoal dizia, o brasileiro chegou, o brasileiro chegou. Estou até hoje com os meus filhos aqui e graças a Deus trabalhando, estudando e se Deus quiser vão me formar agora o ano que vem em direito.
محمد الرسول الله. Quando você manda o seu filho para sua terra natal, é porque você está indo também. Então, o sentimento dele se realiza na hora dele ter mandado o filho viver na terra natal dele. Só que eu resolvi também morar um pouquinho mais com a minha família aqui, porque a maioria do meu tempo eu tive meus pais longe de mim. Eu não quero que meus filhos também tenham esse sentimento. Presenciei a intifada, a primeira intifada de 87, presenciei a segunda intifada de 2000. Esse é o preço que a gente paga para reconquistar essa terra. Eu acho que está no sangue do palestino essa teimosia de morar por aqui, porque ele sabe que ele é o dono da causa, ele é o dono da terra. A terra, a tua pátria, é maior que os teus filhos. Quantos homens, quantas mulheres morreram por grandes causas. E eu acho que vale a pena você morrer por causa da Palestina. Os judeus alegam que os seus antecedentes, os bisavós deles, moraram aqui, na Cisjordânia. E que essa terra aqui, ó, ela pode ser habitada pelos palestinos, mas sem controle dos palestinos. Essa terra ali, ó, onde está Givadzef, ela fazia parte de Betúnia. E depois foram tomadas e declarada que é território israelense. Esse é um dos maiores presídios. Presídio Al-Ofar. Hoje estão presos ali mais de 1.200 palestinos. Do outro lado ali tem centenas de pés de oliveiras que Israel as tomou e as proibiu os palestinos de irem catar suas azeitonas. Na verdade, é assim que eles tomaram qualquer parte da nossa terra, a gente não tem mais acesso, porque eles já constroem um muro ou fazem uma cerca elétrica e quem chega perto já pode levar um tiro, pode ser preso também. وكل حياتنا يعني على الزيتون وعلى الارض واللوز والمشمش تقطعنا ما نعيشش من وين نعيش ما احنا عايشين من الزيتون من الارض بتاعتنا منين بدنا ناكل منين بدنا نشرب O senhor esteve na Palestina uns dias atrás. Conta mais sobre o casamento, tio. Tu viu algum parente meu, viu Muhammad, meus tios por lá, viste? Eles vão vir assistir teu casamento, dia 7 de janeiro. Todos eles, o teu tio Ferro, o teu primo Ribe, o Ismael também, o Muhammad, que mora em Chicago, diz que ele vai vir também.
Nasci, me criei naquela terra. E vim de lá para cá com 19, quase 20 anos. E nisso, com o correr do tempo, comportamento, logicamente, boas condutas, acabei requerindo para ser cidadão brasileiro. E aí acabei recebendo certificados e naturalização e fiquei palestino brasileiro. Povo brasileiro muito amoroso, muito hospitaleiros, é muito semelhante do povo árabe, povo brasileiro. Por isso que a gente se gostou, se acostumou e se ficou. Tem os parentes, tem algumas aldeias, na aldeia próximo a Nablus, chama cidade Cabalan. Nome da Mohamed Adel Salman, da sobrinho do Maruf Salman do Guiana. Que luta primeira que é a idioma, que nós não sabemos falar nada em português. Isso, mas como diz, o Dores ensina de má. Então, as pessoas querem ou não querem, que tem que aprender forçado. A verdade é que a gente já está acostumado, já está habituado, já. Não deu para ainda tirar o sotaque. É a única comunidade brasileira que vive sob o Estado, sob ocupação militar. E daí as consequências do cidadão serem julgados por tribunais militares. Essa é uma característica única da comunidade brasileira da Palestina. Não há no mundo atual, outros brasileiros vivendo sob ocupação militar. A minha mensagem é para o meu pai que gostaria tanto que ele esteja aqui no, na Palestina, porque é o sonho dele voltar para cá, porque já está com 80 anos. E como agora os filhos dele já estão grandes, né? Eu acho que eu falo para ele que chega, ele tem que voltar para a Palestina. E nós podemos continuar a luta dele, o trabalho dele, no lugar dele lá no Brasil. O meu sonho também é que a Palestina viva em paz, como o Brasil está vivendo em paz lá. O povo árabe pacífico, ele não é agressivo. Não é agressivo, pelo contrário, é transparente, é base. Ele procura para sobreviver, família, filhos, gurizada, precisa estudar. E todo mundo está lutando para sobreviver, afinal. E é assim que não, infelizmente, não está deixando, não está deixando clima para isso. Essa juventude que está voltando agora, está voltando, porque quando veja meninas, mulheres, está indo para Jerusalém, para Al-Aqsa, para rezar, e os soldados começar a emborrar elas, derrubar elas, tirar lenço da cabeça delas. O que tu sabe que essa raça, a raça árabe islâmica principalmente, que mais conserva o moral da família. A criação do cemitério islâmico não foi assim de uma hora para outra. Passou quase 10 anos eu pensando nesse projeto, porque eu vi tantos irmãos na área de Grande Porto Alegre, até Caxias, até alguém morreu, foi enterrado lá. E ninguém pode lembrar deles. Então pensei que podemos ter um lugar especial para os nossos falecidos irmãos.
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Eu tinha amigo, ele tem meu idade, hein? Sempre não estava brincando, quem é que vai inaugurar cemitério? E eu, você. Passou alguns dias, ou seja, um mês, acho que dois meses, eu estava indo para minha casa na praia e vem telefone. Fulano faleceu. Pessoa que eu gosto dele. Realmente, ele foi primeiro, foi enterrado naquele cemitério. É, esse aqui eu também, o meu falecido irmão e o meu amigo falecido também, Isaac Bakri. Viagem levou 35 dias mais ou menos. Só que sofremos lá, a gente não sabe nada. Eu sempre, o mar está tumultuado e nossa, quase metade da nossa viagem sempre deitamos ali no, nos leitos, não, no gabine. Chegamos em Santos, segundo dia, aí que eu sempre falava de Rio Grande do Sul, dos gaúchos, não sei o que mais. Aí eu decidi sair de lá. Fui a Santa Cruz do Sul. E eu acertei. Aqui funcionários, eu e esse meu primo faleceu em Brasília. Essa loja, confecciona, então olha aqui. Este ano 58. Meu motivo de vir para cá, realmente eu quero uma terra onde tem liberdade. Liberdade de verdade. Uma vez eu estava recolhendo trigo, eu e minha mãe, cortando com foice, ela e eu. E eu olhei para ela, mãe, como é que eu posso deixar você descansar? Ela disse, filho, tu não vai ficar aqui na Palestina. Mas como? Tu não vai ficar aqui, essa terra não cabe a você. Essa é a resposta dela sempre na minha cabeça. Safa fica aqui. Daqui até o mar, 34 quilômetros do ponto daqui, Yafa. Yafa é Tel Aviv, uma do lado da outra, aqui, ó. Então, minha posição aqui vai até aqui 34, 35 quilômetros. De Jerusalém, nós, aqui de Ramallah, Safa, Jerusalém, aqui. Fica nessa área aqui. Os judeus saíram de Tel Aviv, foram andando, sem resistência na frente deles. Chegaram à fronteira da aldeia Safa. Eles fizeram escaramuça assim, com metralhadora, na outra aldeia pertinho. Todos fugiram para as montanhas, os vales. Nós ficamos 70 homens e decidimos lutar. Só olha para o céu, só balas cruzando em cima da nossa. Quem foi morto aquele dia? Quem caiu? Nosso comandante. Olha, não tem mais tempo. Eu estou com 85, vou fazer em dezembro, se Deus quiser, se eu viver. Não tenho mais esses planos na cabeça. Eu quero morrer descansado, vendo minha família unida, feliz. Basta. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب مسند فيه ظلمات وبرد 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 يجعلون صعبا Salah no coração. Nós somos uma família. Quanto que ele faz casamento, tenho tristeza, uma coisa nossa. Ia lá de Brasília para Porto Alegre para dar apoio.
Porque você sabe quanto que você era minoria no país, torna qualquer um da sua terra, ele é parente próximo seu. No Brasil, eu sempre penso nos meus amigos, no meu trabalho, na toda história que aconteceu comigo lá, está dentro de mim. Dessas aqui era a área de escola de 1923. Eu mesmo estudei aqui 6 anos e depois fui para o Brasil. Querida, esse pedaço de terra aqui nunca foi esquecida, porque aqui meu raiz que está aí, meu avô que está aí, meus familiares que está aí. Se eles choram, eu choro mais. Se eles ficam alegres, eu fico alegre mais. É isso que está. Essa de Israel, mas é a terra que eles tomaram até aqui. Nossa, daqui para lá, mais ou menos 1.000 metros depois que eles tomaram tudo. Aqui já é a terceira cidade de Israel. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! From the river to the sea! From the river to the sea! Free, free prisoners! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free prisoners! Free, free prisoners! Palestine will be free! Palestine will be free! No, no, to the world! Meu filho tinha 14 anos. Foi jogar pedra, ele e as meninadas lá na cerca. Pegaram ele, deu surra nele e ficou 30 dias preso e paguei 6 mil shekels para libertar ele. Ali, ya hala. Allah yakbal. Marhaba. أبو ناجح أهلا وسهلا كيفك؟ كيف حالك؟ لما اليهود ها لما اليهود أجلوا وقتلوا وصلت إسلام منها من صفة فكان احنا في شواتور في المنطقة غربة شايف؟ أجوا علينا الشرطة الصبح قالوا الله أكبر أنتوا موجودين كنا شوفي كانوا ما سمعتوش الطخ في صفة كنا لهم ولد قالوا احنا بنحسابهم ان كون له اجوا قتلوكم وغادوا على صفه قتلوا اهل صفه شايف قتلوا 3 هي من عند تحتي دارنا هان والبلد بتعلم والجيش بك هان جيش بك هان ما لحقوش اليهود ولا طخوا يهودي ولا اشي خلاص شايف طلعت من العراق على مخيم الرويشد المملكة الأردنية الهاشمية. أنا من سنة 48 من المهاجرين، أنا من حيفا. هاجرنا إلى العراق من 48 إلى سنة 2003. لا بالأساس أنا ما كنت أعرف أي شيء عن هاي الشغلة. فلما جيت على هنا على البرازيل وحكيت لك أنا إنه بدي أعيش يعني ومش مستعد إني أروح أشحب فأجوا هالشباب اللي أجوا معانا كل عم أنت قاعد بتسوي لك بتسوي سوي لنا معك وبعنا والله سويت يعني صرت أسوي لهم بالأسبوع كل واحد كيسين 3 لا مش كثير بس يعني
نركز انا على الحلويات العربيه، بس بعرف الحل يعني مثلا الكرواسان تعلمته من البرازيل، ها؟ ببيع للعرب بس لانه انا بعرفش احكي برازيلي، ولهذا هاي الصعوبه اللي عندي. طلعت من الاحداث اللي حصلت في العراق سنه 2003 لما تم اسقاط الحكم بالعراق. تعرض الفلسطينيين في العراق الى اضطهاد شنيع جدا والقتل والسلب. اضطريت اني اطلع على مخيم الرويشد. قعدت بمخيم الرويشد 4 سنوات ونص. الماء كان بحساب والأدوية كانت موجودة داخل المخيم. طيب بس كان يعني بعض الأحيان في أمراض لازم تنتقل منها من المخيم إلى مستشفيات، فكان بالمخيم ممنوع نطلع من المخيم إلا بمرافقة الشرطة. لا مش إذن، لازم يرافقك شرطي، الشرطة مشان على أساس مشان ما يهرب. طيب كان في بعض الناس حصل معهم إنهم دخلوا مستشفيات سووا عمليات. اللي كان يدخل المستشفى بعد ما يتبنى يصحى من البنج يلاقي الكلبشات في إيده وبتخد. بس أنا يعني البرازيل حبيتها كبلد وكشعب. البرازيليين كويسين وطيبين وما عندهم تمييز عنصري ومساعدين يعني. طيب أنا جيت على البرازيل عمري فوق 60، أنا بقدم على الجنسية بيقولوا لي ما بتطلع لك لأنك أنت ما بتعرف تقرأ وتكتب برازيلي. أنا عمري فوق 60، أنا هل بعد 60 بدي أحفظ لغة جديدة؟ أنا أولادي خارج البرازيل، ابني بأندونيسيا وبنتي بالعراق، أنا شو هي الجذور اللي بدي أسويها بالبرازيل؟ ألو هلا حبيب قلبي، هلا يا عمري، كيفك تيتا؟ الحمد لله. يسعده حبيب قلبي، يلا يسعدك. كيفك يا عمري؟ الحمد لله. الحمد لله نشكر الله. كيف ماما واخواتك؟ منيحين. وانت كيفك؟ عم بتسوي زعرنة؟ شطور يعني، انت شطور حبيبي. احكي لك، انت عم تدعي لماما وبابا واخواتك عشان الله يفرج عليكم ولا لا؟ لا بصلي بس مع ابوي. يلا هاي بصلي لك ولماما ولاخواتك. ماشي فيليو ما فيليو نورا ديما دانيا متو سوداجي Sou Xura, eu falo, eu ligo para vocês, sou Xura, eu meu marido. Meu marido, ele que fica no Brasil, ele não quer escrever na língua Brasil. Depois, eu quero nacionalidade marido. Por quê? Ele quer... Olha, filho, filha da criança, ele não olha, 14 anos. Não foi, olha, filho. Eu quero ajuda. Muito, muito difícil. Agora ele tratamento. Depois sozinha, ele sozinho. Não olha filho. Ele não conhece criança. Só foto, só escuta telefone. Eu cansada, ele cansado. Só trabalho. Thank you.
موجودين في منطقة مطلة على مخيم الهوار طوال الخليل. مخيم مهجر من نرد 48 سكانه الغالب. فانتهى الموضوع بأغلب سكان فلسطين في المهجر، توزعوا على دول الطوق المحيطة بفلسطين منها الأردن، لبنان، سوريا ومنطقة الضفة الغربية اللي كانت هاي المنطقة خاضعة تحت حكم الأردن. حياتنا صعبة جدا واحنا بنتعرض لهجمات من الجيش الإسرائيلي باستمرار. أرض فلسطين هذه مش لي، هذه احنا ضيوف عليها فيها، احنا موجودين لأي لحظة اليهود بيطحونا منها. احنا هاجرنا من أرضنا الرسمية الأصلية اللي أخذوها اليهود قبل 67 سنة. إن بحر، إن أرض، إن سماء، إن طيارة، إن دبابة. أجت إسرائيل واحتلتنا، شردنا بدون أكل، بدون شرب، بدون أواعي لبس، بس اللي لبسنا الواحد. الحياة الحين الحياة زي الزفت، إما بروح على إسرائيل ممنوع يدخل، مرات بنسجن، مرات بعاود، وما فيش رزق هنا عندنا نهائي. وين نروح؟ إسرائيل كل يوم منع تجول، كل يوم ممنوع تطلعوا من مع المثلث، ممنوع نطلع. من وين نجيب رزقه؟ رزقه غابت عنك شلف، رزق شحدة أو سرقة، نسرق الرغيف الخبز. أنا اسمي أحمد العمصي، سكان مخيم الفوار، كنت مدير معلم ومدير مدرسة ذكر الفوار الأساسية في مخيم الفوار. مش أنا اللي جيت، أجا أبوي هنا. أبوي طرد من بلده اللي اسمها كان تل الصافي، وأجا على الخليل، قعد حوالي سنتين بجبال الخليل ساكن بالمغر يعني بالبساتين. أبوي أجا على هذا المخيم، وأنا من مواليد هذا المخيم، أنا ولدت هنا في هذا المخيم، ولدت في الخيمة. بالستينات قامت الوكالة ببناء غرف صغيرة لا تتعدى 3 متر في 3 متر للعائلة الواحدة. وهذه الغرف واحدة منها، هذه الغرفة اللي ورا الصبر، إحدى الغرف اللي مثال على هذه الغرف. اعتمدوا على أنفسهم، تعلموا، اشتغلوا بالأردن، سافروا للسعودية، للكويت، للعقبة، اشتغلوا على التليين، اشتغلوا بالصحاري في فتح الطرق في الأردن، واشتغلوا في إسرائيل أرض 48، وبدأوا يصلحوا وضعهم شوي شوي حتى يقدروا يعيشوا يعني كبقية الناس. احنا في المنطقة الجنوبية من الخليل، هذه المنطقة تعج أيضا بالسكان، تشاهد الحرم الإبراهيم الشريف والبلدة القديمة. من الخلف تخضع مستوطنة أو البيوت الإسرائيلية الفلسطينية التي صادرها الاحتلال الإسرائيلي بالقوة، وهي ما يطلق عليها تل الرمادي. تل الرمادي التي تشرف بشكل كامل على شارع الشهداء، المغلق إسرائيلياً وغير مسموح للفلسطينيين بعبوره تحت أي ظرف من الظروف. هذا الزيتون الميت، هذه الأراضي أجزاها كلها ممتدة مصادرة إسرائيلية. على رأس الجبل هناك أيضاً في المنطقة الأخرى ترى الإسرائيليين ومراكز أبراج المراقبة، وكلها توضع الحرم الإبراهيمي بمقدساته، والمقسم إسرائيلياً، والمقسم وهي مهم جداً، المقسم إسرائيلياً وبرغبة إسرائيلية. هذا مدخل شارع الشهداء، قتل أكثر من 30-40 واحد في السنة الماضية. أنت الآن في وسط، في قلب مدينة الخليل، بطلت وادعة بسبب الإسرائيليين وقربها. وأغلقت الأسواق المركزية، وأغلقت الشارع الرئيسي اللي هو شارع الشهداء الموجود في هذه المنطقة، وصودرت من أجل 100 مستوطن تم إغلاق الشريان الرئيسي في المدينة والمحافظة، وأغلقت كل
العملية التجارية بأوامر عسكرية إسرائيلية، وأكثر من ذلك أنه لم يسمحوا لنا بتصريف المياه. هذه مستوطنة تم مصادرة البيوت الفلسطينية قبل سنوات، وحل مكان الفلسطينيين السكان المحليين مجموعة من المستوطنين بعد مصادرة هذه المنطقة. احنا وضعنا هذا الشيك اللي انت بتشوفه لمحاولة حماية المواطنين الفلسطينيين أثناء مرورهم بالسوق من الاعتداءات المستوطنين المتكررة واليومية، لأنه بلقوا بعض الحجارة، بعض المياه القذرة، وأدى لوجود عدد كبير من الإصابات بين الأطفال والرجال والنساء الفلسطينيين في هذه النقطة بالذات. تبدأ في هذه المنطقة قصة الأبرتهايد الإسرائيلية، الفصل العنصري. من هذه النقطة يغلقوا المنطقة الفلسطينية، فلسطينية بالكامل، ويغلقوا مدخل الأماكن الدينية الفلسطينية. في هذه المنطقة تتلخص قصة الاحتلال الإسرائيلية، تتلخص القضية الفلسطينية في ادعاء الإسرائيلي المستوطنين والإسرائيليين للحق الإلهي، وأن هم يستطيعوا عمل ما يشاءون للشعب الفلسطيني المظلوم. في هذه المنطقة يمر من عبر هذه البوابة الشعب الفلسطيني، الأطفال حينما يذهبون إلى المدارس الفلسطينية مضطرين للذهاب والعودة من هذه المنطقة. في يوم الجمعة، لأنه هذا المدخل الوحيد للحرم الإبراهيمي، يمنع الفلسطينيين بالعادة من دخوله. Palestino, nascido em 3 de novembro de 1947 na cidade de Amã, na Jordânia. Com 7 anos, gente, eu estudava de manhã e de tarde eu juntava os caixotes numa padaria perto de casa, e o dono da padaria me dava 2 pães, e eu chegava em casa todos os dias com aqueles 2 pães. E tinha uma outra vizinha também passando dificuldade. Em determinados dias a gente passou fome, e a mãe dava um pão para a vizinha, e aquele pão ela dividia um pedaço para cada um. Foi uma a cena mais complicada da vida, saber que tu estás passando fome e ainda mesmo assim dividindo um pedaço de pão com alguém que também está passando fome. Partimos do Líbano durante 28 dias no navio, desembarcamos em Santos, e agora para onde vamos? Chegando na pensão, tinha um senhor de idade, puxou o pai de lado, disse: olha, meu filho, eu vou te dar um conselho. Se quiser crescer com teus filhos bem, educar bem teus filhos, vá para o Rio Grande do Sul. De trem, de segunda, banco de madeira, 6 dias e 5 noites, chegando em Alegrete e descendo do trem. O pai e a mãe falavam bem inglês, e o pai: do speak English, do speak English, ninguém do speak English. Aí ele mandou todo mundo ficar na frente da estação e saiu. Encontrou a primeira loja com roupas penduradas, que era do Patrício. Conversou com o Patrício, e o Patrício veio correndo junto com o pai. Nós buscaram, nós colocaram numa pensão. Tinha uma loja à venda, o pai negociou a loja, puxou as prateleiras para frente e nós moramos atrás das prateleiras. E aí, dos caixotes das mercadorias, o papai fez as camas para nós. Então era um cobertor embaixo, um cobertor em cima e um travesseiro. E o dono que nos vendeu a loja disse assim, bateu no ombro e disse: isso aqui poderia ajudar na loja. Mas ajudou em quê? Vender. Mas vender o quê? Vender roupas. E me ensinaram 3 palavrinhas. Roupa barata freguês. E aí eu saí com as 2 malas, carregando, e eu tenho ainda
cal da mala que nunca mais saiu da minha mão, aqui, esse cal. E eu saí caminhando, roupa barata freguesa, roupa barata freguesa. E aí surgiu a ideia de que a fronteira, a fronteira, a fronteira. E o pai disse, eu vou lá ver o que, que é Livramento. Ele veio, viu e me trouxe para cá. Bom dia, senhoras e senhores. Rádio RCC 95.3, transmitindo Santana do Livramento para uma grande região. E temos com muito prazer hoje Dr. Adib Anini, presidente da Comunidade Árabe Palestina de Santana do Livramento, vai conversar conosco sobre a comunidade palestina no Rio Grande do Sul. Em meados dos anos 50, imigrantes da comunidade árabe palestina tomam uma viagem que faria parte da história deles. Viajam em direção ao desconhecido e acabam vindo ao Brasil. É um início muito difícil, pois não dominavam o idioma, não conheciam a cultura local. Então eles passam a praticar o mascate, o comércio, de porta em porta, né? com a mala, vendendo mercadorias de porta em porta. Formam as suas famílias e encaminham os seus filhos para universidades. Aqui eu volto ao passado, onde eu brincava nesta rua com os amigos, jogava bolita nesse pátio. O prédio de 1865, onde o meu pai morava. A casa à minha esquerda é do meu bisavô e a casa à minha direita do meu avô. Relembrando aqueles tempos, que eram bons tempos, com a presença do pai, da mãe. E agora eu vou encontrar a minha tia Karime e a minha tia Margo, que são as amadas tias que ainda vivem na cidade de Beit Sahur. Eu fui concebido nesta casa, me traz grandes lembranças, em que pese ter nascido em Amã, na Jordânia, porque na época tinha mais recursos. Essa peça aqui, a mãe fazia vestidos para noivas, a mãe costurava para ajudar o pai na manutenção e a subsistência da família. 56 anos depois de ter saído aqui, em 1960, quando me despedi das tias, do meu saudoso avô, a minha saudosa avó, e eu dei um abraço e ela me deu um beijo, chorou muito e me desejando sorte. A minha avó, foi muito forte. Lembrando daquela cena que não sai da minha cabeça. Quando ela me deu aquele abraço. E o meu avô também. Para um menino que saiu daqui, com 12 anos, partiu para o nosso amado Brasil, trabalhou, cresceu, e agora volta para rever as origens. E nesta casa aqui, vejam bem. 60 anos no Brasil. ويعني مش ناسينا ولا ناسين الوطن ولا ناسين فلسطين يعني له ثقة في أرضه وفي بلده حسينا الفرح خش قلوبنا لأنه أصيل بيدور علينا
بدور على عماته وعلى خوات أبوه. حسينا الفرح، نتفاخر فيه، ننبسط قدام عيالنا وكنينا. ابن أخوي بيجي عندي. يا ودي بشارة مامك، يا خلف صهيان وبنات، يا خلف صهير وخوته، يا والعزة السحريات. A expressão da arte e da cultura palestina é o meio de integração da nossa comunidade a uma sociedade que ainda não nos conhece profundamente. Ela sabe que existimos, mas ela não nos entende completamente. Não sabe quem somos, como vivemos e de onde viemos. Aliás, ela só sabe a nosso respeito através dos noticiários da televisão, dos massacres, dos bombardeios, mas nada, nada fala a respeito da mulher palestina. Não falam dos nossos desejos, dos nossos pensamentos. E é por isso que, através da dança, a gente pretende mostrar toda a nossa cultura, a cultura da mulher palestina. Passados 62 anos da vinda dos primeiros imigrantes, após a investida desses imigrantes nos seus filhos na área da educação, estes filhos que se tornaram profissionais, abrangindo praticamente que todas as áreas, quase que todas as áreas, vem a pergunta de que forma devemos então nós nos inserirmos dentro da comunidade onde a gente vive. Né? E esse é o grande desafio nosso hoje. Eu fiz essa rádio com muito amor. A presidente Yasser Arafat queria falar no rádio, porque aqui a rádio é o primeiro lugar, tá entendendo? Quer falar no rádio. Agora eu posso falar pro Arafat, não pode sair no rádio? Nem eu, nem minha mãe, nem meu pai, nenhum. É o presidente. O presidente Yasser Arafat, não pode falar para ele, tá entendendo? Ele queria sair no rádio. Posso falar para ele sair? Aí eles quebraram o rádio. Porque é difícil para ti trazer tudo importado, comprar umas coisas do Israel, comprar. Até que eu ajuntei, fui. Foi uma dificuldade e não sabia onde comprava as coisas, não sabia onde ia. Quando eu via aquele quebrado, parece que eu me vi morto. Não pelo valor, mas eu senti, parece que eu perdi alguém. Quando cheguei no Brasil, porque a minha mãe ficou aqui, eu chorava muito. A minha mãe, então, às vezes eu ia às novelas na Globo, ia na TV Record, antigamente, e TV Beratini. Piratini, TV Piratini. Então, eu via eles falavam assim,
aquelas novelas, quando uma mãe perdia o filho, ou um filho faleceu, eu me lembrava da minha mãe, mas tudo, árabe não pode chorar, tem que ser macho, vamos dizer. Então, aonde eu fugia? No banheiro, no toalete, chorava a minha mãe, né? Escutar esporte, música. Então, eu gostava, na época, eu ouvia muito a Rádio Guaíba e a Rádio Gaúcha, Rádio Farroupilha. Eu me lembro bem. صوت البرازيل برنامج من اعداد مجلس المواطنين البرازيليين في فلسطين. A Voz do Brasil é de preparação do Conselho de Cidadãos Brasileiros na Palestina. Eu gosto de tudo, o povo gaúcho, tudo o povo brasileiro, seja colorado, seja gremista, mas eu sou gremista, né? Eu sou gremista do coração, né? Carteira do Grêmio, aqui a o SIC, aqui a identidade, aqui é para título de eleitor, sempre está comigo. Tem aqui a licença brasileira, a carteira do motorista e aqui. Tu vê, aqui é um livro. Aqui só trabalhamos com moda. Olha, como é que o muçulmano veste? Esse aqui o muçulmano veste coisa em casa, para o marido, os filhos. E eles vestem uma coisa curta, não tem problema. Não vestem braçaí. Não é todos, porque tem católico, tem muçulmano aqui. Senhor, ele tem 4 badarias aqui. Na guerra, eles chamam ele. Eles buscam ele quando tem a Ramallah está fechado. Se ele não abre as badarias, não tem pão. Então, ele não tem férias. Na minha casa, faz comida árabe. Como eu acostumei a comer aquela laminota correndo, aquele bauru correndo, cheeseburger comia correndo, tem que trabalhar correndo, né? Então eu como 80% da minha comida é brasileira. Aqui nesse lugar tem Ramallah e tem Albiri. Esse lado aqui, Ramallah. E esse lado aqui é Albiri. Na guerra, todo dia vinha soldados aqui. Sempre veio aqui quando eu entrava, fazia os tanques e ali. Em 2001, 2002 e 2003, acho que fechava 100 dias Burano e essa zona aqui. Então, um dia veio uma televisão, me perguntou, não me lembro. Falei, o que tu acha dessa zona? Falei, essa zona é muito boa. Ele falou, como? Estava bravo. Falei, olha, se alguém quer dar um beijo para alguém, é aqui. Se alguém quer ganhar um filho, é aqui. Se alguém veio passear, é aqui. Se alguém quer morrer, é aqui. Tudo aqui, né? Aqui é o coração da cidade. Tu não tem um país, tu tem 2 países. Tem aqui e tem o Brasil. Aqui é o Brasil. Se tu um dia não gostar, tu tem que ir limbo, vai para Porto Alegre, você mora em Porto Alegre. Eu sou Mohamed Moussa Bakri e meu irmão Fakri Moussa Bakri. Nós somos irmãos do Adib Moussa Bakri lá na Palestina, na Ramallah. E nós somos sócios. Ele é sócio conosco aqui e nós somos sócios com ele lá. E aqui no Brasil, ele chamava nós antigamente do turco, mas hoje
não chamam mais. E quando a gente vai lá para a Palestina, eles chamam nós de brasileiros. Somos brasileiros ou somos turcos, né? Meu pai, Musa e a minha mãe, Sharifa, nós devemos tudo a eles, porque eles vieram para o Brasil em 1953 e depois os irmãos começaram a vir um atrás do outro. E fizemos nossa vida aqui no Brasil. E em 1979 eles voltaram para a Palestina e eles continuaram a vida deles lá. Nós somos ocupados pelo Israel, né? Cada vez que a gente entra e sai, eles têm a política de exército ali, entendeu? Fica, não fica, anda, não anda. O que passa na cabeça deles a gente não sabe, mas a gente enfrenta maior sacrifício para passar. Uma vez em dois anos, uma vez por ano, e é muito cansativo, é muito estressante chegar lá. A gente enfrenta porque a gente tem que viajar daqui para São Paulo, São Paulo para Europa, da Europa para Jordânia. Tem que atravessar o Rio Jordão, a gente fica das 6 de manhã até as 4 de tarde para andar mais ou menos uns 80 quilômetros. Mas terra natal, né? A gente não pode desistir, tem que voltar sempre. Quando chega lá, tu sente aquele ar, aquele vento gostoso em Ramallah. Sente duas felicidades. Uma quando a gente vai para a Palestina e a outra quando chega no aeroporto Salgado Filho. Porque aqui, o Brasil, ela é amada que nem a Palestina. Essa história do churrasco começou há uns 20 e poucos anos. Eu comecei a assar sem pretensão, assim, de ser famoso ou nada. Mas é que eu acho que caí no gosto dos meus amigos e uma das grandes razões, talvez, desse sucesso meu no churrasco foi a influência da cultura árabe, da minha descendência palestina e da influência do Uruguai, da minha cidade aqui, Ribeira, Livramento. Esse mix aí de culturas, ele fez com que eu tivesse uma variedade de receitas e tal, diferente do resto. E eu acho que aí que tá o segredo. E aí eu fui desenvolvendo e usando sempre essas influências da minha cultura, da minha origem palestina, mais Uruguai, e adaptadas por mim. Como dizem, a gente identifica o povo pela sua língua e pela sua gastronomia, né? Isso, cada povo tem sua peculiaridade. Os árabes são nômades e beduínos e essa questão do cordeiro, da ovelha, ela é muito tradicional lá. Então, esse assado, por exemplo, recheado, isso é uma coisa da gastronomia do Oriente. Então, eu adaptei num formato aqui gaúcho, uruguaio. Então, é uma mistura que deu certo. Meu pai vem da Palestina em 1956 pela crise política e financeira e ele vem ao Brasil aqui para buscar renda, para ajudar a família. E a ideia sempre foi voltar para a Palestina. Não sei que porcentagem eu tenho de brasileiro e nem de palestino. Não, eu acho que é meio a meio, talvez. Eu amo o Brasil, amo essa cidade. Amo a Palestina também, gosto do meu povo lá. A gente divide muito esse amor assim que a gente tem. A gente consegue ter, pelo menos no meu caso, que vivi lá, estudei lá, tem um amor, uma ligação muito forte pela Palestina e pela minha cidade, que é Cofornema. A gente acaba tendo esses dois amores, né? Ahlan wa sahlan bikum ya shabab, tahanu. Shukran. Seguinte, mãe. Eu queria te dizer que a vida te aprontou. Na verdade, tu perdeste o teu marido, o teu, como dizem, teu porto seguro muito jovem, né?
nos levaste para a Palestina para nos dar uma educação. Achaste que com isso aí tu ia conseguir dar uma educação melhor, numa cultura muito mais conservadora, que seria muito mais fácil nos criar na Palestina com valores mais sólidos. E assim tu fizeste. Foste muito forte, como todas as palestinas são, lutadora. E graças a Deus, se hoje eu desfruto dessa vida feliz que eu tenho com a minha família, com meus amigos. Em grande parte foi graças a essa nossa educação na Palestina, na nossa criação regada em valores, respeito à família, aos filhos, aos parentes. Queria te agradecer muito e te dizer que tu já sabe que a distância ela não nos separa. E se Deus quiser, inshallah, nós estaremos na Palestina. Te amo. Eu amo muito meus filhos. Agora estou triste um pouquinho. Eu trouxe eles de lá porque eles estavam novos. Eles estavam muito grandes. Eles não vêm para cá. Eles não falavam árabe. Para mim, é assim, né? Eles falam árabe. É aprender de nossa religião. Nós somos muçulmanos. Para estudar aqui, para conhecer a família, viver entre a família. Meu filho, Nasser, tinha 8 anos. E esse é o pai deles, o Ahmad Zeidan. Viveu 30 anos no Brasil. Eu vivi lá 15 anos, fiquei no livramento, né? Vivi muito bem. Vivi como rainha, né? Quando faleceu meu marido, eu tinha 33 anos. Ele também tinha 43 anos. Ele muito novo, né? Meus pais morreram quando eu estava no Brasil. Triste, mas já passou, graças a Deus. Estou bem aqui na minha terra, na minha família. A minha mãe sempre falava que quando aconteceu a guerra, né? Muitas pessoas deixaram casa e foram morar na montanha. E tem muitas pessoas que fugiram. Foram na Jordânia, foram no Egito, em outro país, para viver, né? Deixaram as casas, pessoas simples, né? Não sabe o que fazer, né? Não é como agora, né? Meu pai não saiu. Ele disse, se toda cidade vai embora, eu não vou sair daqui. E ele disse, eu vou fazer umas casinhas pequenas, assim, em cima da casa, vou morar. E se eu moro na minha casa. Não vou morrer num outro lugar. Essa casa apresenta muita coisa para mim. Porque essa casa eu fiz. Eu vim de lá do Brasil, não tinha casa. Sofri para fazer casa, mas graças a Deus, essa casa é dentro de mim. Não posso... Porque se eu saio a qualquer lugar, eu volto correndo para casa, né? Para ficar em casa. Casa é coração, né? Ah, eu venho aqui desde 81 e minha irmã tinha essa loja. Aqui cheguei aqui no Brasil, tem loja, tem que cuidar da loja. E mesma coisa, tem que escrever poesia. Tem que ficar na mesma área da cultura. O poeta encaixa com o comércio. Cada vez tem movimento, eu escrevo melhor. Cada vez tem mais barulho, eu produzo mais. E desde 81 até agora, eu estou fazendo o mesmo sistema. A minha poesia escreve aqui em cima do balcão. Sobretudo sobre Natal, sobre Carnaval, sobre Gaúcho, também sobre política, também sobre Palestina, sobre criança daqui e de lá, sobre a pobreza que o terceiro mundo vive. O que tem dentro de mim? Tem sentimento, tem dor, tem amor, tem alegria, tem amizade. Se eu tenho uma loja, eu tenho que ter mercadoria. Minha mercadoria é o pensamento. Eu tenho que mostrar que meu sentimento para ti. Eu quero ficar perto de ti. Quando eu escrevo poesia, eu não escrevo para mim. Quando sai na minha boca, significa ficou para os outros.
Os outros têm que viver essa vozinha. Tem que sentir. Se não sente, o que adianta tu escrever? A Palestina não vai largar de mim, porque eu não vou largar ela. Eu viajei, eu venho aqui para o Brasil, mas ela atrás de mim. Eu criei Chofanama dentro do livramento, de Santana do Livramento. Minha Palestina está comigo. Na hora de escrever, na hora de dormir, na hora de falar, na hora de encontrar com amigos, eu acho que ela está comigo sempre e vai ficar comigo até sempre. Sou da família Hanini. Meu pai era prefeito daqui, 35 anos mais ou menos. Fiquei aí, era criança, estudava naquela época. Aqui tem escola de Chofanama. Quando veio para cá, me pergunta por eles. Como é que está Adib, como é que está o Adi, como é que está o Muhammad, como é que está o Gustavo. É, a gente sente saudade daquela época que vivia junto. Sabe o que é Bátria, né? Bátria é como 54 anos, vivi lá em Cidade de Livramento. Parte da minha, meu corpo sente saudade. Minha família, meus netos, tudo vive lá. Foi em 48. Eu me lembro quando o finado pai escutou a guerra, já estava ocupando aquela cidade. Eu tinha idade, pequeno, criança. Aí eu disse, pai, vamos. Toda a cidade tá fugindo, tá dormindo. Lá embaixo da terra é tipo uma caveta. Pedi para o finado, o pai disse, não, nós vamos morrer aqui. Dentro da nossa casa, nós temos orgulho de morrer aqui. Não tem importância. Morto certo, vamos morrer aqui. Se morrer hoje, estou tranquilo, feliz, porque deixei eles bem. Tanto faz aqui como lá. Existe ainda, como essa bandeira, em cima da minha casa. Quer dizer que essa casa, antiga, mas não importa, a minha pátria, senti feliz, senti orgulho. Quer dizer que eu vivi aqui, antigamente vivi aqui, não pode negar. Toda felicidade que eu senti aqui, entre meus amigos, poetas, escritores, mas na Palestina outra coisa. Para sonhar, eu tenho que sonhar na Palestina. Para escrever bem, eu tenho que voltar para lá. Eu me chamo o poeta de saudade. Saudade, aonde eu vou, aparece a saudade atrás de mim. Mas para sentir melhor, esta saudade de tudo volta para a Palestina. Isto é Palestina. Minha terra bela e querida. Uma floresta queimada, uma casa dividida, uma aba rasgada, uma reza na mesquita, uma missa na igreja. Uma campainha tocada. Uma mãe desesperada, uma história contada, sem início e sem fim, uma palavra culta, uma espera na parada, uma corrida bloqueada, uma bandeira furada, um escudo, uma espada, uma estrada determinada, um mar bravo,
um santo, um diabo, um paraíso, que virou um inferno. Que pena. Que pena, Palestina. حصر أحد الفنادق مدة 3 ساعات استمرت من الساعة 2 فجرا وحتى 5 دون أن يبلغ عن أي اعتقال. وفي ذات المكان صادر الجنود أجهزة التسجيلات والمراقبة الخاصة بأحد المقاهي، كما سرق مبالغ مالية عقب تكسير بعض محتوياته واحتجاز العاملين بداخله. أخذ هوياتنا وتلفوناتنا حطونا على جنب وفتش المطعم قلبه، وقفوا الكاميرات كمان، وقعدنا 3 ساعات تسألون عن الكاميرات وين الكاميرات موجودة، واخدوا السيبر تاع الكاميرات والمصاري طبعا بالكاش اخدوهم. تلك الاقتحامات يعمد الاحتلال إلى تنفيذها بشكل شبه يومي، تطال المنازل والمحال التجارية بالإضافة. عشرات الجبات العسكرية تقتحم عددا من القرى والأحياء في محافظة رام الله والبيري، والسبب هو إرهاب المواطنين الليلي المنظم. من حي الطير بمدينة رام الله، علي ضر علي، تلفزيون فلسطين. أحلى شعب البرازيلي، الفوتبول البرازيلي بيحبوا الشعب البرازيلي، بيحب الفوتبول البرازيلي. Brasileiro con permanencia aquí con documento, ele não pode viajar pelo aeroporto de Tel Aviv. Ele tem que ir à Jordânia, tem que cruzar para outro país para poder viajar. Somos brasileiros, palestinos, palestinos, brasileiros. Essa relação deve se estender por muitos e muitos anos. Muitos aqui vão e voltam para matar essa saudade, que por mais que estejamos à distância, eu, nascido no Brasil, me considero palestino. Por mais que eu tenha nascido lá, não posso negar que essa é a nossa família, nossa raiz está toda aqui, toda na Palestina. O que muitas mães hoje palestinas estão começando a soltar o mesmo grito que as mães de Hiroshima soltaram: deixem nossas crianças viver.